A lenda de hoje veio de Buriti dos Lopes, no Piauí, e conta a história da Pedra do Peral, uma formação rochosa localizada na beira de uma antiga estrada que ligava a região do Baixo Longar. Medindo quase 9 metros de altura e 17 de largura, a pedra encontra-se encravada em um grande e branco areal. O lugar era parada obrigatória para o descanso de comerciantes, viajantes e vaqueiros que passavam por ali. O que o povo conta é que uma vez um rico comerciante, na iminência de um ataque inimigo, acabou enterrando ali perto uma boa parte da sua fortuna que trazia consigo. Eram alforges carregados de moedas de prata e de ouro. O embate com o inimigo foi fatal e o comerciante veio a óbito, mas o local em que o tesouro foi enterrado nunca foi encontrado. Muitas pessoas, movidas pela ambição de ficar ricos, já tentaram encontrar o lugar em que a fortuna está enterrada. Na tentativa, depredam e maculam o lugar encantado. Repousa a punição pela ousadia, contudo não tarda. Os aventureiros, todos, acabam pegando no sono, onde são envoltos em pesadelos horríveis, verdadeiros tormentos. E quando acordam, no meio da madrugada, estão completamente nus, ilhados em cima da grande pedra. Muitos foram encontrados já mortos em cima da pedra, por passarem ali grande tempo, morrendo de inanição. Mas os poucos que escaparam juram que, enquanto estavam ali, viram e ouviram assombros que dão medo no mais corajoso dos homens. Hoje em dia, não são muitos os que se atrevem a procurar pelo tesouro, mas volta e meia, um aventureiro sofre as consequências de sua busca. Dizem que só uma pessoa de coração puro poderá encontrar a fortuna, e para isso contará com a ajuda do espírito do comerciante morto, que a enterrou. O problema é que todos que tentaram até hoje têm uma ou outra mácula no íntimo do seu coração, que os impediu de obter sucesso na empreitada. E agora, depois dessa lenda, que tal uma curiosidade? Os gatos são animais que causam bastante curiosidade, seja pelo misticismo criado em torno deles ou pela personalidade um tanto enigmática. Por serem animais mais reservados, muitos acreditam que os gatos não são companheiros ou que não gostam de brincar. E esse é um dos maiores erros de quem não tem contato com eles. Algumas raças como o Maine Coon e o gato siamês, por exemplo, são ideais para famílias com crianças. Ainda existe muita falta de conhecimento sobre esses animais, como acreditar na lenda do gato preto ou que eles têm 7 vidas. Essas inverdades prejudicam a integridade dos animais, já que muitos agem de maneira violenta com os gatos pretos e ignoram cuidados básicos com seus pets, acreditando que eles são super animais e podem sobreviver a situações perigosas. É isso aí, pessoal! O programa de hoje termina aqui, mas na semana que vem tem mais! E fiquem ligados na programação da TV Assembleia, canal 16.1. Espero que tenham gostado e até a próxima!